Oi, pessoal, boa noite. Então, vamos lá para mais uma live aqui, gente. Então, hoje vamos conversar com mais uma convidada, né? Vocês vão conhecer mais uma convidada aqui, conhecer um pouco da história dela, das dificuldades que ela tinha, dos resultados que ela está conquistando agora também, tá? Então, se você gosta de longão, né, de pedais de 3 dígitos, então você tem que ver o que ela vai conversar com a gente aqui hoje, tá bom? Vanessa, deixa eu ver se eu encontro o seu oi aí nos comentários para eu te adicionar, tá? Vamos esperar a Vanessa entrar, gente, para eu poder adicioná-la. Então, vão dizendo aí quem já assistiu a aula 1, quem já foi assistir também a aula 2, aula 3. Um abraço para o pessoal de Vitória da Conquista. Gente, deixa eu dar um recado para vocês, hein? Olha, as aulas não vão ficar no ar por muito tempo. As aulas só vão ficar no ar até domingo. Então, se você não assistiu ainda, vai conferir, porque depois que elas saírem do ar, não adianta chororô. Olha o que eu tô dizendo para vocês, hein? E tem mais. Anotem. Anotem o que vocês estão vendo nas aulas. Certo? Porque depois você aí do outro lado vai me mandar uma mensagem falando assim, presta atenção. Você vai me mandar uma mensagem assim: ô Nutri, eu assisti as aulas e esqueci como é que faz o bicarbonato. Nutri, assisti a aula e esqueci como é que usa a creatina. Ou então, Nutri, eu anotei, mas meu cachorro engoliu o papel que eu anotei. Então vocês tomem jeito e anotem. Sigam o meu conselho. Anotem, hein? Porque depois, gente, de verdade, depois não adianta chororô não, hein? Vanessa, você já tá aí? Já passei o recado aqui pro pessoal, pra ninguém vacilar. Deixa eu ver se eu encontro a Vanessa aqui. Eu não te encontrei ainda, Vanessa. Deixa eu ver se ela dá um oi, porque, enfim, tem mensagens aqui de muita gente e a movimentação do pessoal entrando, eu não consigo identificar. Ou eu não consigo identificar ela ainda. Oi, Christian! Cris, deixa eu anotar aqui teu Instagram, porque eu tava procurando essa semana e quem disse que eu achei? Christian KSF. Lembrei. E aí eu digitava Christian e aparecia um monte de Christian. E eu não lembrava, ai meu Deus, eu não tô achando o Christian. Se apareceu aqui, que bom. Pronto, Vanessa, achei. Gente, conheço os meus alunos de longe, tá vendo? Conheço todo mundo. Stalkeio todo mundo, hein? Oi, Vanessa! Tá com fone? Tá, né? Tá bem baixinho o seu volume. Agora eu não tô escutando. Tá bem baixinho o volume, tô te ouvindo bem de longe. Será que você tá com o dedo em cima da saída de som? Mas ela tá com fone, né? Tira o fone pra gente ver. Desconecta o fone do celular pra gente ver, Vanessa. Melhorou? Ah, tá melhor. Tá Ah. melhor sem.
Aí você deixa só um pouquinho baixo o seu volume para não ficar tendo eco com a minha fala. Sim. Nossa, já paga. É assim? Ficou bem, não ficou? Fico. Aí baixa só um pouquinho o seu volume, senão vai ficar tendo eco quando eu falar. Tá, peraí. E agora? Tá legal. Tá legal. Tá dando para ouvir. Tô querendo achar uma posição bacana. Aí tá Você tá legal. muito bonita com esse cabelo, viu? Ah, obrigada. Tá? Pronto. Aí, ó. Ótimo. Aí, agora ficou top. Isso. Eita, te apresento para o pessoal, para eles te conhecerem. Eu me chamo Vanessa, sou mineira, sou de Minas, moro em Patos de Minas. É, eu tenho 53 anos, sou mãe de duas moças e a atividade, né, na bike é a oportunidade que eu tenho o meu melhor encontro comigo mesma. É onde eu tenho assim a oportunidade de ter o meu contato comigo, de fazer laços com as pessoas, de estreitar laços. E como que quando eu tô pedalando, depois que eu pedalo, né, o tanto que o meu dia é melhor, o tanto que o meu humor é diferenciado, o meu sono, né, a minha disposição é outra. Então é uma válvula de escape na minha vida, sabe? Minha maior satisfação hoje é o pedal. Antes eu corria, fazia corrida de rua, já participei assim de meia maratona. No Rio de Janeiro, a gente gosta muito de ir para a Serra da Canastra, essas provas, mas eu me identifiquei mais no com a bicicleta, nos pedais. E faço cada laço bacana, sabe? O quanto que são parceiros verdadeiros, tanto que a gente é uns pelos outros. E foi muito bacana a oportunidade de conhecer você, Como é conhecer o que você seu conheceu? pela rede social, no Instagram. Vi assim você convidando e eu te achei assim uma pessoa extremamente simples no seu jeito de falar, sabe? Eu pensei assim, essa não está vendendo nenhum produto no sentido assim e você convidando para participar gratuitamente. Eu falei, gente, essa mulher é diferenciada, né? Então eu fui extremamente contagiada, não por não cobrar, mas pela sua fala, pela sua simplicidade, pela segurança naquilo que você estava falando. A gente via no seu olhar que não, você não estava oferecendo uma coisa momentânea. Você não estava oferecendo alguma coisa que amanhã a gente ia estar presente no seu curso e não ter resultado. Eu senti assim muita verdade no ser. E aí eu fui. E aí eu fiquei, né, as primeiras aulas, eu pensei, gente, mas como que passa a ter ela, né, como nutricionista? Aí depois as pessoas foram perguntando e você foi posicionando. Então, assim, foi muito, muito bacana. Foi assim, é um presente para mim, porque é como um divisor de água, sabe? Ter conhecido vem para o pódio e o antes e o depois. E como é que estava o seu desempenho lá antes? Fala para mim. Foi assim, eu fiquei deslumbrada com o bicarbonato, né? A cereja do bolo, eu achei assim fantástica. E assim, é até isso, sabe?
Você preocupa, o que me cativou, assim, que me ganhou de primeira mão, foi que você preocupa em dar um retorno para o aluno, mas de uma forma concreta. Você nos ofereceu aquilo que a gente está cansado de usar, que é o quê? Que é a beterraba. Então, assim, eu acreditei. Usei e assim, eu não fico só para mim, eu ofereço para minhas filhas, eu ofereço para minha família. Então, é assim, é uma coisa que contagia. Então, é um grupo que todos que estão ao redor passam a ser contagiados e fazer parte também, né? E assim, o quanto que você nos orienta a usar, assim, a saber comprar o suplemento. Questionar, eu preciso desse suplemento? Ele é necessário para mim, né? Porque não é o suplemento que vai fazer o grande resultado, mas é aquela estratégia que você monta dia a dia com a gente. Fiquei encantada com a sua paciência, de voltar, de explicar, de aceitar uma pergunta, duas, cinco, 10. E as pessoas, às vezes, nas suas caixinhas, as pessoas fazem as perguntas que você já respondeu quantas e quantas vezes, e você está sempre pronta. Às vezes você fala, arrasta para cima, eu tenho um videozinho assim. Então, assim, você quer nos preparar por inteiros. Você quer que nós tenhamos a nossa base de uma forma que sirva para uma vida inteira, né? Não é só para fazer uma prova ali e ser muito feliz. Não, é para o todo. Então, assim, você nos orienta, alimentação, o pré-treino, um intra-treino, pós-treino, né? Então, é toda uma história. E o que tem valor é isso, porque tudo que é instantâneo, nem a gente dá valor, né? Então, assim, é um conquistar dia a dia. Então, assim, eu sou muito encantada. Então, eu fui, né? Eu nunca tinha feito com os meus colegas um pedal de 100 quilômetros. Por quê? Porque eu sempre não tinha resistência. Sabe, no final, às vezes um pedal de 60, de 70, meu pé doía demais. A minha postura, a minha coluna, eu sentia assim esgotada. Então, assim, isso me cansava. Aí, o que que acontece? Eu nunca ia para os pedais maiores. E aí, no início mesmo, usando a beterraba, eu me senti mais disposta. Eu fazia o meu pedal, eu chegava cerada, sabe? Chegava inteiraça, tomava meu banho, não sentia dor nenhuma. Sabe, numa disposição, num gás muito bom. E isso é maravilhoso, né? Aí o que que acontece? Eu peguei, fui usar o bicarbonato, fiz o preparo, tudo direitinho. Aí o dia que eu usei o bicarbonato, eu me achei a 10. Me achei assim, a top da galáxia. Sabe por quê? Eu fiz um pedal com os meus amigos de 100 quilômetros, e assim, eu fui muito feliz. Porque a nossa região tem muito morro mesmo. Então, assim, elevação pequena nossa é 1.500, né, de elevação. Então, eu fui, participei, cheguei assim, zeradinha. Sabe, o desgaste normal, natural. Quando foi? Porque eu evito, sabe, eu evito açúcar. Quando você prescreveu para nós misturar malto com açúcar, eu pensei, meu Deus do céu, eu acho que eu não vou ser fiel a isso. Mas aí, o que que eu pensei? Pensei, gente, tudo que ela prescreveu funciona, eu tenho que acreditar. E eu fiz, mas me deu um up, sabe? E eu tô é queimando gordura. Eu tô é queimando gordura, né? A gente vai trocando a massa gorda pela massa magra. Então, assim, e a gente é notório, não tem que preocupar com ficar, ganhar peso ou com essas coisas de engordar. A própria atividade, ela já cuida disso.
A própria atividade física, ela queima horrores, né? Então, assim, tudo que a gente tiver vontade de comer, sabendo comer com moderação, é possível. Achei muito prudente você falar para evitar pasta de amendoim, que os nutricionistas sugerem muito, né? Usar pasta de amendoim. Então, assim, castanha do Pará, tanto que você prescreve que é gordura, né? Então, não, assim, você tem a facilidade, você tem aquele up de desvendar aquilo que é tão complexo para nós entender de uma forma que a gente entende. Então, assim, eu tô tendo assim, uma evolução bacana, ao ponto assim, já fiz vários pedais, e os meus parceirão, eles contam comigo. Sabe, que esse parceirão é bruto, eles contam comigo e só eu de mulher, junto. Sabe, no final dos às vezes dos pedais, um dá uma cãibra, um reduz, e eu fico lá e falo, vamos lá, parceiro. Mas às vezes eu sinto que talvez a pessoa quebrou, mas aí ela dá outro nome. Mas a gente respeita uns aos outros, né? Porque nenhum homem gosta de ficar para trás, né, da gente. Mas já aconteceu situações assim, no pedal, no final, eu passar eles, sabe? Mas eles dão de tudo para que isso não aconteça. Mas eu sou parceirona e eu vejo que às vezes eles estão mais fracos, eu vou junto. Porque eu não quero, né? Eu acho assim, é uma oportunidade que a gente está caminhando e crescendo junto, mas eu vi assim, hoje, cada morro que antes eu achava dificílimo passar por eles, hoje eu passo com tranquilidade. Não é facílimo, mas é com tranquilidade. Hoje eu não tenho medo. Eu não tenho receio de enfrentar. Aqui tem um que é muito alto, que chama Seca Barriga. Então, assim, eu evitava ele. E hoje ele é um desafio para mim. Eu quero enfrentar para quê? Para melhorar, né? Mas, assim, a disposição hoje também para fazer os treinos nas planilhas, sabe? Então, assim, hoje eu sou mais feliz. Eu sou mais feliz, eu sou mais realizado porque eu vejo resultado em mim, né? E é gradativo. É um dia após o outro, é um treino após o outro, e a gente só vai melhorando. Então eu fico assim muito feliz e honrada. Eu falo assim, eu falo comigo assim, nossa, ainda bem que o marido da nossa Nutri quis pedalar para perder, né? Perder um pouco de peso, porque talvez se não fosse através dele, ela não teria focado, não teria prestado atenção em querer aprofundar mais para poder ser um elemento para ele, né? E isso também é maravilhoso, né? A esposa querer oferecer o melhor da própria profissão, do conhecimento para o esposo. Então, assim, eu sou muito honrada, eu te admiro. Te acho uma pessoa assim muito muito segura daquilo que você faz, que você prescreve, e eu te acho assim mega inteligente, acho você extremamente objetiva, até para corrigir, né? A gente vê que você é muito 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 correta, então tem coisa que é óbvia e você corrige com educação a gente, então eu sou muito feliz, sabe? É uma oportunidade que quem tiver não pode perder. Porque a gente tem que aproveitar essa oportunidade que a gente tem você. Porque se não fosse você para desmiuçar, né, o que é tão complexo. Então, hoje eu acho fácil entender a planilha. Não é que eu sigo à risca a alimentação, mas eu vou me moldando. Porque quanto mais a gente melhora, quanto mais a gente evolui, mais a gente quer, né? Então, eu, assim, sou muito honrada. E, assim, já encontrei pessoas na minha cidade, porque eu sou do interior de Minas, que são seus alunos, sabe? Encontra a gente, dá notícia da gente no grupo. E outra que é bacana é porque, assim, até o pessoal do grupo, né?
aquilo que, vamos supor, um comenta, o outro comenta, um vai ajudando o outro. É bacana você pontuar assim, que ninguém deve assim, falar aquilo que não tem certeza, dar opinião daquilo que não tem certeza. Então, assim, como que é bom que um tenta ajudar o outro. Eu acho bacana, é como uma família mesmo. É uma família mesmo. Sou Vanessa, falante, né? adorei não, adorei tudo que você falou. Você estava procurando alguma coisa antes, assim, quando eu sei que eu apareci para você, fazendo convite para você participar do evento, mas antes disso, você já tinha começado a buscar alguma coisa para melhorar o seu desempenho ou ainda não? Não, é assim. Aqui na minha cidade, como tem muitos atletas, a gente conversa uns com os outros, né? Mas eu já tive gastos grandes com suplementação, nunca fui feliz, sabe? Nunca vi evolução. Eu já me dediquei, já me empenhei a fazer planilha com um treinador, eu não fui feliz. Depois, parece que a vida da gente vai organizando. Hoje eu já consigo ter o treinador, mas na minha cidade. Não assim, um treinador que me manda planilha, que não me acompanha. Não, mas assim, foi assim, eu assim, fazer. Procurar. Ah, eu procurei uma nutricionista, sabe? Mas assim, uma nutricionista mais para me reeducar a minha alimentação, mas assim, o que ela me orientou, eu já vivia, né? Não tinha essas dicas que você tem, não tem todo esse recheio, né? Não desmerecendo ela, mas com você é tudo mais direcionado, mais focado. E você é muito clara. E assim, igual. Antes eu gastava, o gel que eu comprava custava R$ 10 cada um. Agora eu uso rapadura. Rapadura me satisfaz. Maltodextrina é R$ 30, gente. É barato demais. Em vista das coisas que a gente usava, né? Então, assim, não é. O valor não é a quantidade, e sim a qualidade, né? Então, hoje eu vou contar. Adoro mel, não conhecia mel. A rapadura eu conhecia, mas assim, no pedal, cada um dava um pedacinho. Não, sabe, assim, esse equilíbrio dos pesos, sabe? Tem agora uma balança. Adoro isso. E começa a ser hábito, né? Tudo a gente quer pesar, a gente começa a conhecer o próprio corpo, né? As reações, o corpo vai falando, né? O meu corpo me fala que hora que é, que hora que não é. E não tenho interesse também ficar desafiando ele, né? Que se pudesse, acho que todo mundo gostaria de tomar o bicarbonato todo treino, né? Todo fim de semana. Mas não é necessário. Então, você faz as perguntas que faz a gente questionar, né? Não é só agora, é toda uma história, né? É todo um preparar. Então, assim, hoje eu me sinto bem mais forte, mais resistente. Eu tenho motivação para ir para musculação, para fortalecer. Eu vou no Pilates. Então, assim, eu quero melhorar. Eu quero melhorar por mim, sabe? Então, assim, é uma transformação. Então, eu sou muito, muito encantada. No primeiro momento, quando você me viu começando a falar sobre tudo, você se assustou no primeiro momento? Como é que foi? Eu senti assim, porque você, pelo seu olhar, eu percebo porque a gente é sensitivo, né? Então, pelo olhar, eu notei que você não estava ali de brincadeira. Você estava ali oferecendo uma coisa que você tinha certeza. Nunca vi falar de você, sabe? Nunca tinha falado de vir para o pódio. Ninguém nunca comentou nada comigo. Você mesma me chamou. Sabe, a sua segurança, a sua fala. Então, eu tive assim, gente do céu, mas funciona mesmo? Mas eu vou acreditar.
Então foi, porque é natural, né? O que você oferece é muito natural. O que sai do natural é muito pouco. Muito pouco. Você convida a gente a usar a creatina, é pura, né? Tudo que você convida a gente a usar é puro, sem mistura. E é tudo tão barato. Não é porque é barato, porque é o suficiente. Né? Então, você sempre nos oferece o suficiente. E aí a gente vai enriquecendo na alimentação, né? Na proteína. Né? Eu pensar que eu vou que eu vou para um pedal, que eu vou levar jujuba, sabe? Doce de leite. Nunca imaginava que eu ia comer um trem desse. E funciona. Como funciona? Eu chego inteira dos pedais. Eu fico assustada comigo. Eu fico. Vanessa, esse aqui, os pedais de 3 dígitos começaram a ser mais frequentes, né? Porque eu vi lá no final de semana a Vanessa postou um pedal de 3 dígitos. Quando eu olho, poucos dias depois, ó, a Vanessa postando outro pedal de 3 dígitos de novo. Não, todo sábado agora tem 3 dígitos. Todo sábado. Né? E agora a gente está até aumentando. A intenção é até aumentar. Né? Nós já visitamos uma cidade aqui, pedalando. Muito bom mesmo. E quando chega, Vanessa, assim, o que é que você percebeu? Você sente diferença na recuperação? Você percebe essa diferença após o pedal também? Porque você já apontou aí pra gente que durante você já percebeu, né, qual foi a sua percepção de melhora. Mas no pós, você sentiu alguma coisa de diferente? Ó, eu assim, eu vou usar, eu uso o whey só quando eu não vou almoçar mesmo. Então eu preocupo na alimentação. É, foi tão interessante porque antes de eu ter feito o primeiro pedal de 3 dígitos, eu tinha pedalado com os no sábado anterior com os colegas e a gente tinha feito uns 50 quilômetros. Eu gastei uns 2 dias para melhorar, sabe? E aí, o que aconteceu? Logo que eu fiz o primeiro, eu já fiquei disposta no mesmo dia. Então, é muito gritante, né? Eu não tive dificuldade no pós. Eu sinto como se eu tivesse pedalado 30 quilômetros de speed, que é rápido. Sabe, a minha recuperação é muito rápida. Mas eu procuro seguir bem a risco, sabe? Hidratação. Eu não senti, não. E agora olhando assim, o que é que você acha que era o teu maior erro antes? Depois de tudo que você aprendeu agora, né? Dos resultados que você está tendo, quando você olha para trás, qual que era o seu grande erro lá atrás? Querer resultado instantâneo. Tomar todos os suplementos importados e mais caros que existe e querer um resultado instantâneo. Não funciona. Não funciona. Eu tenho que preparar o meu corpo. Tenho que preparar igual faz bem para minha mente, meu corpo também precisa ser preparado. Ele precisa ser o tempo todo, né? Você nos ensina isso. Durante o percurso, o pedal todinho, né? A gente tá no preparando o corpo. Não, parava, eu levava castanha, eu levava barrinha de cereal, meu pré-treino, comia pasta de amendoim com torrada. Então, é assim, são pequenas diferenças que lá faz resultado. Tem resultado no percurso. Então, eu morria, eu não estava preparado. Chegava no meio do meio para o fim, eu já estava bem totalmente destruída. Então eu não tinha resistência nenhuma para continuar. E eu, como eu aqui também tenho muito, igual você falou, aquelas costelas de vaca, então eu não dou conta de tomar grandes porções de água. Aí eu vou bicando, vou tomando, vou bicando. Mas eu sou bem fiel ao horário. Sabe, tô lá com Garmin, tô sempre atenta a tudo.
É assim, e eu estou feliz, feliz. E quais são os próximos planos, Vanessa? Conta pra gente aí os próximos planos desse. Eu agora quero. Nós vamos começar a competir, né? Começar a competir. Mas assim, é porque aqui, assim, a disputa na minha região, o pessoal disputa muito, sabe? Então eu quero acompanhar. Eu quero estar presente, e quero dar o meu melhor. Mas a vontade é assim, 100, 120, vai indo. Mas eu não tenho foco de igual eu vejo colegas do grupo, né? 400, eu não tenho esse foco. Não tenho. Mas assim, eu quero estar sempre pedalando e estar bem. Né? Eu quero, hoje, 100 quilômetros para mim já tá fraco. Eu tenho mais para oferecer, sabe? Eu tenho mais para oferecer. Né? Porque assim, eu chego com vontade demais. Eu me consulto, eu tenho mais para dar, né? Então eu quero tá melhorando cada vez mais meu desempenho. Para mim tá cada vez melhor. É assim. Mas te agradeço muito pela essa oportunidade. Tem coisas que acontecem na vida da gente que a gente não quer perder mais, né? Então, eu acho assim, você tem muita informação, você nos fornece muita informação. E a gente vai processando isso. Então, eu acho assim, não pode perder o foco, mas também não pode perder o contato. Não pode perder. Vamos supor, eu penso comigo assim, acabou, vou renovar, vou continuar. Porque é uma vida, né? É uma vida. E vejo o quanto que você tenta nos oferecer o seu melhor o tempo todo. Né? Você está sempre nos oferecendo o seu melhor o tempo todo. Em respostas, em conhecimento. Eu vejo assim o tanto que você é uma mulher, uma profissional inteligente. E você gosta dos desafios. Você gosta das perguntas dos alunos, aquelas perguntas que te fazem, mas você tem a sua resposta. Então, isso é motivador. A gente se sente seguro, a gente se sente protegido. A gente sabe que aquilo que a gente está fazendo funciona. Porque eu vejo, tem um colega nosso aqui, que ele caiu no doping. Então, a profissão, a carreira dele foi por água abaixo, né? E era um profissional de referência para nós, né? Mas ele sabia das consequências, né? Então, estar com você é possível de uma forma, sem agredir. Sem agredir o organismo, sem agredir o corpo, e sim tendo qualidade de vida. E você mostra pra gente o tanto que o corpo da gente é capaz. A gente é capaz muito mais do que a gente pensa. E você mostra isso, né? Então a sua vibe é demais. Eu vejo a sua alegria em ver seus alunos indo, crescendo, sabe? Te dando resposta. Eu vejo esse seu entusiasmo, porque isso é vida para você. É que tá funcionando, né? Que eu vejo. Tanto que você busca, sabe, a sua sede de conhecimento em função de nós, né? Em função de nós. Que linda, Vanessa. Muito obrigada por Eu que essa live. agradeço muito. Agradeço pelo convite, sabe? Fiquei assim tão honrada quando você me convidou, pensei, puxa, eu? Adorei. Adorei Não. mesmo. Eu posso, mando minhas fotos, eu adoro você aceitar elas serem publicadas. Adoro tudo isso. É muito mágico, né? É muito mágico tudo isso. Obrigada, tá? Obrigada a você. De verdade. Muito obrigada por ter confiado em mim, lá atrás. Muito obrigada por ter aceitado o meu convite. Isso daqui realmente foi muito especial. Muito especial para mim, tá? E te agradecer, né?
por compartilhar tudo que você tem conquistado lá. Eu realmente me orgulho demais de vocês. Não é mentira quando eu falo que vocês me enchem de orgulho. É verdade, porque fala para mim, gente, se toda essa história da Vanessa não orgulha cada um de nós, né? Orgulha vocês, me orgulha também. Então, principalmente, Vanessa, porque você entendeu de fato a mensagem mais importante que eu quero passar, que é, na verdade, isso que você disse de vocês terem autonomia para carregar tudo daqui para frente. Eu não quero ninguém preso a mim, sabe, gente? Eu não quero os meus seguidores, eu não quero os meus alunos presos a mim no sentido de não terem autonomia e liberdade. Eu quero que vocês tenham muita autonomia, sabe? Caminhar com as próprias pernas. Eu falo sempre, eu falo isso há muito tempo. O sucesso de um nutricionista é quando o seu cliente aprende a caminhar sozinho, a caminhar com as próprias pernas. Para mim, o sucesso do nutricionista é isso, sabe? Não é só o resultado final, é só o resultado de perda de peso, de emagrecimento, né? Não é só o resultado na performance, mas é sobretudo quando ele consegue andar com as próprias pernas. Então, por vezes, é por pensar assim que às vezes eu dou algumas respostas a vocês, estimulando vocês a pensarem. E a Vanessa descreveu exatamente, trouxe aqui à tona o que de fato eu sinto assim no fundo, né? Que é justamente isso. É querer que vocês saibam realmente tocar as coisas para o resto da vida, né? E não uma coisa imediata, não é? Eu sempre falo, se eu der uma resposta pronta, vocês vão esquecer daqui a meia hora. Se eu fizer você raciocinar e você aprender, você vai levar isso pro resto da vida. Então, essa realmente é o que me move, assim, é o meu objetivo maior, entende? E você descreveu tudo, assim, você fez uma leitura perfeita, sabe? De tudo mesmo. Muito obrigada, tá? Gratidão da minha parte. Foi muito especial. Tá bom? Um beijo grande. Olha, eu quero te ver no pódio. Eu tenho certeza que eu vou te ver no pódio, hein? Alguém Ixi, aí tem dúvida que a gente vai ver se ó. no pódio? Me aguardem. Tô sonhando já. Tá pinicando. Mas eu agradeço pela oportunidade. Estou muito feliz, sabe? Você é um dom de Deus para a gente. Imagina, eu que agradeço de verdade, tá? Um beijo grande no seu coração. Obrigada. Tchau, a gente continua falando. Tá. Tá, um beijo. Obrigada. Gente, meu coração não aguenta essas coisas, não aguenta. Fala pra mim se tem como aguentar. Tem, né? De verdade, eu não tenho dúvida nenhuma de que a gente vai ver a Vanessa no pódio. Não tenho dúvidas nenhuma, né? Que muito em breve a gente vai ver, tá? E eu vou compartilhar com vocês e eu vou falar. Vocês lembram daquela live que a Vanessa estava aqui e que ela disse que ela queria competir? Vocês lembram? Eu vou falar aqui, vocês vão lembrar. Eu tenho certeza que vocês vão ver, tá? Gente, meu muito obrigada. Eu falo, brinco sempre, né? Não adianta chororô. Hoje teve chororô na live. Mas meu muito obrigada a cada um de vocês que está acompanhando o meu trabalho, que está acompanhando a Semana da Brutalidade, todas essas aulas aqui também. Quero lembrar todos vocês que amanhã a gente ainda tem live com o convidado. Olha, o convidado de amanhã, o homem tá voando. Então vocês não podem perder também a live de amanhã, tá? Estejam aqui presentes às 20 horas. E no domingo a gente vai fazer uma live aqui de tirar dúvidas, com hora para começar e sem hora para terminar. Conto com vocês aqui, tá?
Chame os amigos que ainda não tiverem assistido às aulas da Semana da Brutalidade. Um beijo grande para todos vocês. Se cuidem, aproveitem o final de semana para fazer a tarefa de casa. Coloquem tudo em prática. Me mandem o print do Strava de vocês. Eu quero receber o print do seu Strava também. Tá bom? Pessoal, até mais, tá? Tchau, tchau. Obrigada.